Rapaziada, hoje o negócio é o seguinte, mano. Eu vou tentar fazer uma trollagem aqui no, no All-Star, mano. Vem comigo, vem com o nós. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, ativa as notificações. Dois todos os dias. Já sei o Blockstroute, então, né? Mas é o seguinte, rapaziada, eu tô aqui no All-Star, porque é o seguinte, eu tenho um amigo, é o Tufi. Ele também joga All-Star de vez em quando. E ele tava jogando muito modo PVP. De vez em quando eu vejo jogando modo PVP, modo PVP. É o seguinte: vocês podem perceber que meu deck tá um pouco golpe. Os meus personagens estão tá um pouco golpeados. E eu vou com esses personagens e, mano, eu vou tentar colocar sérios para dar aquela, e na hora, mano, eu vou dar aquela zoada, vou, vou aloprar mesmo, e eu quero ver o que ele vai fazer, se ele vai ficar bravo, se não, enfim, mas tem que ser no modo PVP, que, porque nos outros modos, eu acho que ele não vai ligar tanto, mas no modo PVP, porque tem um ranking, vai ficar meio pistola, deixa eu falar com ele. Ô, tu fica Ô, oi, oh, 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 e aí, meu querido? E aí, bora? Como é que você tá, bora pro PVPzinho? É, ó, como é que eu tô, tá vendo, ó? Tô, tô oh, boladão. boladão. e boladão. ô, Joãozinho, será que não é consegue hoje pegar o ourim Ô, você sabia que com, esse, com essa montaria eu não consigo passar por cima dos negócios? Negócio? serão Vem aqui fora, sai aqui pra tu ver. Armin, deixa eu ver, deixa eu ver. Cadê? Ah, oxe, você fica bugadinho aí? É, ó, aí se eu caio dela, eu entro. Ô, Joãozinho, com os bracinhos cruzados, é muito bonitinho. É, <laughs> o, pai, o pai é malandrão. Tá, <laughs> Joãozinho, falta, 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 falta pouquinho pra me pegar o ouro, hein? Falta quanto mais ou menos? O ouro eu acho que pega no 300, 300 e pouco. Acho que 350. E, e falta mais ou menos 100 pra mim. Então é hoje que você vai pegar. Então só bora, fi, só bora. É hoje tu fiquinho. É hoje. hoje é. Hoje. Tá esperando você. Ó, os caras ali tem um. tá, já foi. Oi, Eita. Por favor, que não venha cara bom. Não, eu tô com um deck, mano, que eu vi que os caras tá usando muito, mano. O deck tá brabo, brabo demais. Tá brabo mesmo? Brabo, bom, mano. Um deck bom. Ih, rapaz, então tô, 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 tô curioso pra ver, então. Deck bom de verdade. Tô curiosinho pra, pra saber. Ó, oh, o level dos caras é até que altinho, hein? Ó, vou, colo vou colocar esse meliante aqui, ó. Esse aqui é arrebentante, ó. Conhece? Qual? que qual que é? Ih, eu coloquei Qual que é esse. Ih, eu coloquei no lugar errado, tu fique. Não, tá tô... certo. Aqui é a base do inimigo, mano. Ah, mano. Não, mas eu acho que eu seguro, vem aqui. Não, eu vou deixar aqui. Vamos ver se os caras caem no golpe. Eu, João, acho que eles não vão cair, não. Ixi, eu acho que o cara me reconheceu, mano. Ô, João, Joãozinho, eu acho mais fácil você vender e colocar ali, porque eu acho que os caras não vão cair muito no golpe, não. É possível. Basta acreditar nos seus sonhos e principalmente em você. Que isso, cara? É uma frase motivacional para ele. Deus tem um caminho. Muito <laughs> grande para você. João vai passar, o um, meu não vai tancar, um não. Futuro importante. Cada um nascemos com um propósito. Ai, ele tá dando lição de moral. <laughs> e aí, gostou da lição de moral? Gostei. Agora. Aí, ó, colocou o Silva aqui. Isso aqui é bala, fi. Esse daqui é igual Mustang, pô. Ó, oh, 0,5 segundo pra atacar. É, esse aqui, esse aqui é o Brabúncio, mano. É, fi, é o Mustang Junior. Júnior. Eita, os caras lá tomou, ó, tá vendo? Tomou Minhas, o quê? Mi, tomou, tomaram dano lá na, na base. Ó, oh, F, estratégiazinha tá funcionando, brota. É, acho que eles caíram no campo no, no do. Na no, no lábia do caçador. Oh. Mas, mas de início é bom colocar uns personagens que, que atiram rápido. Que, que tem o um, um speed rapidão pá, né? Eu preciso colocar a Buma, ou tu fica pra farmar, mano. Eu preciso colocar agora, senão minha tática. Ó, esse meu aí ele já tanca bem, ó. Tanca bem, deixa eu ver. Pô, tá até que daorinha mesmo, hein? É, ele dá bastante dano, fi. Eu, eu vou colocar um Minatinho aqui só pra dar uma segurada do Brabo aqui, pra é, nós. sim. O Minatinho, bonitinho, bonitinho. Não dá pro cara agora, ó. Deus te abençoe. <laughs> <risos> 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 Deus, <eu> <risos> Também. <risos> Obrigado, irmão. Vou mandar para ele. Obrigado, irmão. É nós, irmão. Tamo junto. Ih, deixa eu aumentar um pouquinho aqui. Olha os corredores vindo. Esse meu aqui, ele tanca, ó. Você quer que eu coloque mais um? Vou colocar mais um. Ah, eu queria que você upasse o level dele pra ficar um pouquinho ah, melhor. É caro. Eu vou... Quanto que é? É dois mil poupar ele eu coloquei outro, ó. Ele vai ficar bat... Mano, só dele assim ele já dá muito dano, velho. Ó, ó lá. Ó lá, bom, né? É, tá até que daorinha, né? Tá dando até que dá uma segurada. É, respeita a minha história. Ó lá, ó lá, ó lá, lá, lá. Você não confia em mim, Tutu? Falei ah, que eu vi um deck de um pro player, mano. Tô confiando, pô, tô confiando. Tô confiandinho, fi. Aqui, ó, vou. Ih, ganhamos? Não, não ganhamos ainda, não. Vou colocar um que vai segurar agora. Vem. Qual? Tá, né? Deixa eu ver. Que? O quê? Esse aí é bom, mano. Oh. Você colocou um fantasma. Vou colocar mais um. Mãe, colo... Por que você colocou um fantasma? Uai, esses aqui são bons, mano. Fiquei sabendo que eles são é fortes. Olha lá, ó. Toma! Toma! Jona vai perder! Toma! O que você tá fazendo da vida? Vou colocar um lá pra ajudar com eles aqui, ó. Mais um. Não... Pronto, coloquei uns lá. Mano, esses personagens são é muito fortes. Estão... Eles foram bufados. Que dia? Agora é de pouco faz uns 15 minutos, Mas eu acho. É Mas um o fantasma, ele fantasma, o fantasma é fantasma. Bom, o bicho é bom, olha lá olha lá lá olha lá, 11 de dano por, por 1.9 segundos, você tá louco tu fique. Quando eu colocar no level máximo aí você vai ver o que é dano. E ele no o máximo deve dar 20 de dano. Ô, ô João, você trouxe o, o Robocop? O cara, o cara tá falando que ele tá emocionado ali. Que Robocop? Não, eu trouxe. Mano, eu trouxe fantasma. Eu trouxe. Qual outro mais? Eu trouxe esse aqui, ó. Ó, olha. Ativa o som dele pra você ouvir. Ativa a animação, ó lá. Eu tô fazendo a vida. Que. Ó, lá. João, a gente vai perder, João, pelo amor de Deus. O cara tá infartando ali. Ah, esse fantasminha, ele é muito bom. Ele é muito, mais. muito Vou upar ele no máximo. Não, upa o outro, pô. É, toma. Upa toma. esse que é pelo menos rapidinho aqui, pô. Eu upei já, mas o foco, o foco da minha composição é upar o fantasma. Que é ele que vai fazer a diferença, Tutu. Mas é, é algum bug, alguma coisa que, que, que o fantasma Não, mano, é porque, cara, é muito dano. 14 de dano, se você for parar pra pensar, 1.6 segundos é muito dano, mano. Um muito, muito dano. E ele é uma tropa... Barato, então, tipo assim, mano, é muito bom. Ah, mas só dá pra colocar oito. Ô, João, tô gostando muito desse deck seu, não. É bom, confia. oi mas... Ô, Tufik, quanto que eu já te decepcionei, mano? Só então. Vra... Só na diagonal. Vai falar que eu te decepciono. Ah, de vez em quando. Olha lá, você nem tá colocando, seus personagens nem tá ajudando aqui. Como que não tá? Vou colocar Já tá mais... no máximo! Vou colocar mais mecha aqui, vou Colocar um monte. Não, não coloca não, não coloca não. Olha lá, ele tá atirando rapidinho, ó. Vários. Poxa, esses, esses daqui do deck, você não upou nenhum, não? De level? O que não? É um deck novo que eu tô testando e tal, os é muito forte. O cara que Mas... tá top 1 do PVP usa só ele. Mas você não upou, não? O cara do, do top 1 deve ter upado, pelo menos. Tô, você só reclama, mano. Tô aqui tentando te ajudar, você só fica mal de mim, ó. Oh, pô, mãe, mãe, mãe. Olha lá, não deixa nem chegar, olha lá. É tudo dando do fantasma, ó. Ah, já porque assim, né? Sabe como é que é, né? Sabe oh. como é que é, né? Vou upar agora aqui o Cabeça Roxa. Ó, caramba, tu fique. 13 de dano, chora, chora, chora. Ah, Nossa, tá muito forte. Que deck é esse? Se juntar tudo não dá um, um daninho do, um pouquinho do Minato. Tan, tan, taranão, taranão, tan, taranão. É o dano, é o dano entrante, é o dano entrante. Uhul! Chora que é nóis! João, assim, vamos fazer um desafio? Que desafio? Se a gente ganhar com esse deck aqui. Mas lógico que vai ganhar, esse deck é bom. Ó, ó a habilidade que eu vou fazer, olha ó, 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 a habilidade. Olha a habilidade, deixa, ver, deixa eu ver, deixa eu ver congelei. Quem congela o fantasma? É. Ah, interessante. Ah, você não sabia que o fantasma congelava? Mano, ele não. tem uma te ah. ele tem uma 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 técnica que chama susto. Ah. Aí ele pega e dá um susto e vral. Dá o susto e vral na diagonal. Vral na diagonal. Entendi, entendi, entendi. É, esse posso dizer que esse que esse esse Dexel, ele é meio, é meio exótico, né? Mano, você tá vendo, ó, ninguém tá passando, porque é muito OP. Tu fica, você não acredita em mim, mano. Ó, oh, acredita... OP ali do oh, outro lado OP, ali, aquilo tô, ali tá OP. tô chateado com você, mano. Não, pô, mas esse personagem tá golpe. Tá meio golpeado, João. Meio golpeado? Tá golpeado, pô. Os bichos não dá nem, nem 30 de dano. Que deck é esse? Ah, é o deck, é o deck brabo. Oh, tu fiquei. você fica, vai ficar duvidando de mim, mano, eu não vou mais jogar com você, não, velho. Não, não tô duvidando, mas só tô falando minha opinião, que, que, eu, que eu não gostei não, muito, não. Não, você não gostou, mas tá passando, tô arrebentando os caras. Ó, oh, eu acho que é meus minutos. <laughs> não é teus minutos. Por que, que eu tô com mais dano que você? Ah, não tá? Ah, eu tava, agora não tô mais, mas eu vou passar logo logo. <laughs> é o fantasma, eu tô te falando. Fantasma tá dando quantidade. Ah, 14, ó. Tô... Oh. 8 de range top demais o range dele é muito grande pega quase o mapa inteiro eu acho que eu ele um pega ele depois. pega daqui até ah. aqui. Ah, é é, interessante. Mano, é, é o novo meta coreano. Você tem que ver os caras lá na Coreia, só joga com ele. Só com ele? Só com ele. Ai, por isso que eles não estão no ranking, então, acho. Fih, se eu fosse você... Eu só... Quando... Nossa, que você não viu o Fantasma da Coroa. O brabão lá. <laughs> Mano, aquele lá você pega ouro na hora. Você pega ouro hoje. Pe... Não, você vai mais longe ainda. Não, não é mais fácil a gente utilizar decks normais. Buma, Robozão, Kira... Não, Kira não. Maiminato, Minato, Gokosei, entendeu? É, Barba Negra. Não. Eu acho que é mais melhor. Não, esses aqui são melhores. Irving. Pô, um Ervisado aqui ia é fazer o regaço, fi. Não, Irving eu tenho. Então, é pra bufar o dano do, do, dos fantasmas. Pô, mas de 14 vai pra 20, 28? Vai, vai deixar... fi, vai ser um dano que você nunca vai ver na sua vida. Vai ficar com 28 Confia, de Com tu fiquinho. Mano, eu vou te passar ali, você vai começar a chorar. Eu não fico falando mal dos personagens que você tá colocando. Ah, mas, pô, os personagens que eu tenho são os que você tem também. Você fala mal do meu, você tá falando mal do seu também. Ó lá, ó lá, eu te passando e dando. Ó lá, lá. Ó lá, isso você não fala, né? Ó lá. Aqui, cara. Ih, tem que segurar o aéreo aqui, ó. Não tem pra possibil... aéreo passando. Não. Ai! Aí, não! Você não colocou o Goku, já era. Não! Uai, você não colocou o Goku pra segurar? Tá vendo? A culpa foi sua. Não me responsabilizo. Não é ela. Ah. Nossa, tu fique, fica... oh, não dá para jogar com você só, não, mano. Ah. Pô, mas. Você é muito ruim, mano. Mas só tinha eu de aéreo também. Só eu de eu Quando tá colocando os fantasmas lá, mano, a única coisa que você precisava fazer os aéreos. Ô, oh, não vou pô, jogar mais com você, não, mano. Mas, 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 o que eu tenho ah, que Ah, é, eu tô mano? jogando sério. aqui que o negócio fica aloprando e não coloca aéreo. Fica colocando. Ah, não, tu fica, não dá não, mano. Você é muito ruim. Mas eu não tinha culpa. Você não trouxe nenhum aéreo. Eu acho que, mano, fica estragando o vídeo dos outros, mostrando o deck perfeito aqui. Agora o, que o pessoal vai pensar. Ah, pô, mas, mas, segue. que, sei que... Eu que trolei, aonde que eu trolei, mano? Eu tava jogando, eu tava jogando. Olha é que sério. porcaria de deck, mano. Você viu o fantasma dando dano lá e ia colocar o Irving agora e explodir com tudo. Ah, você zoou o negócio. E agora? Não, zoei nada, não. Você que negociou aí. Ah, não vou jogar mais com você, não, mano. Vou arrumar alguém mais da hora pra jogar. Você é muito ruim. Eu, mãe, seus eu não tenho culpa. É muito fraco. Eu falo pra você dar call do fantasma, você não escuta eu, João. Ah. O fantasma tava tá dando 12 de dano, João. E daí? Mano, você viu? Você sabe o bug que acontece quando eu buffo com o Irving? Ele dá 70 mil de dano por ataque. Ele vai, o Irving. Só que triplica só. Não que... triplica, mano. É o fantasma, eu tô te falando, fi. Faz Contei 16 vezes 16 vezes 16 pra você ver, mano. Dá 70 mil. Tu que é ruim, não consegue segurar, não, mano. Não dá, não, tu fica. Aí, ah. Nossa, mano, você é Olá. péssimo, você é péssimo. Mano, falou, velho. Não vou jogar mais com você, não. não. Mano, eu não sei se você acreditou, porque ele é meio anta, né? Eu, não, eu acho que ele ficou meio bugado, meio, meio sem saber o que aconteceu na situação. Mas, mano, nada do que eu falei é verdade, tá, rapaziada? Foi só pra ver o que ele ia falar, mano. E, cara, mano, quase que a gente ganhou, velho. Quase que a gente ganhou. Eu Se eu tivesse. Eu, mano, eu vacilei. Se eu tivesse trazido o Mustang. É porque eu não gosto de perder, tá? Mesmo trolando, eu não gosto de perder. Se eu trouxesse o Mustang, o negócio teria sido diferente, vai, rapaziada. Mano, de coração, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, dessas zoeira. Comenta mais ideia de trollagem que, que eu posso fazer com o Tufik. Mas é isso, gente. Tamo junto. Até o próximo vídeo. É nóis. Valeu, tchau e forte.